Puta que o pariu! Agora é a nossa chance! Você viu a Siri? Boca e lute. Você teve sua chance. Eu estava esperando que você viesse. Por quê? Eu tenho algo a te dizer. Mas farei isso depois. Enquanto você morre.
tinha algo para me dizer. A Valak enganou. Ele nos colocou um contra o outro e fugiu com Cirilla. Não acredito em você. Você soubesse? Só sei que talvez o Avalak tenha traído a gente. O quê? É uma tempestade? Geralt, veja! Seu funcionamento. A gravidade, o tempo, um de Vika inteira ficará de cabeça para baixo. Você está exagerando para causar mais impacto, né? Nem um pouquinho. A conjunção das esferas começou, os mundos, eles estão alinhados, contaminando um ao outro. A Valak pode usar isso para trazer o AEL até aqui, ou algo muito pior. Pelo menos sabemos onde ir procurar a Ciri. Siga-me e fique alerta. Precisamos nos concentrar na Ciri. O que você acha que o Avalak quer dela? A mesma coisa que o Eredin imaginou. Ele a usará para abrir o portal entre os mundos. Merda! Um terremoto? Temos que andar logo. Droga! Aquele barco está quase se desintegrando. Esconda-se na cavidade do outro lado. Já!
Kivari, Tavel. Fiquem perto de mim. Fiquei torcendo para você não testemunhar isso. Cadê a Ciri? Aqui perto. Olha só. Cale a boca. Já ouvi merda o suficiente de você. Saque sua arma e vamos acabar com isso. Acha que estou disposto a te poupar? Acho que você não atacará um homem desarmado. Eu não teria tanta certeza. Estou de mau humor. Não sou seu inimigo. Estou apenas ajudando Cyril. Não acredito em você. Não posso. Não depois de tudo o que aconteceu. Você acredita em mim? O Avalak está falando a verdade. Pedi para ele me ajudar a abrir a torre. Porque vou entrar nela. Por que você faria isso? A caçada selvagem foi derrotada.
Mas a geada branca não foi. As profecias são verdadeiras. Vi mundos assolados pelo gelo. Sei o que te espera. Apenas o sangue ancestral pode impedir a geada branca. Só eu posso impedi-la. Você não tem que fazer esse sacrifício. Você está errado. A geada branca é inevitável. Ela virá e congelará os mundos um após o outro, extinguindo toda a vida. Somente eu posso deter a destruição. Pensei muito sobre isso e tomei a minha decisão. Deve haver outro jeito. O que você saberia sobre salvar o mundo, bobo? Você é apenas um bruxo. Esta é a minha história, não a sua. Deve me deixar terminar de contá-la. Não faça isso comigo, por favor. Agora não. Geralt, acredite em mim. Uma taverna, vinho envelhecido, nossas botas secando ao lado do fogo. Nada me deixaria mais feliz. Mas não posso. Preciso tentar. Por você, Jen, Triss, por todo mundo. Fique na torcida. O cavalheiro irá seguir. Arren, Vartgern, Vakel,
Relatório. Quarto Esquadrão Cat. A divisão Frundesberg inteira. Desertores. General Vor, sabe? Ele está em uma reunião. Não deixam ninguém entrar. Bobagem. Entre lá e faz o relatório. Aí, aí, os retanianos estarão logo. Tio Soevei! A decisão deve ser tomada agora. Fale. Ciri está morta. Como isto aconteceu? A Geada Branca. Você conhece a profecia? Ciri tentou impedi-la. Ela conseguiu, mas pagou o preço definitivo. Onde está o corpo? Duvido que seja encontrado algum dia. Quem mais sabe? Avalak, um sábio elfo. Mas duvido que você o encontre também. E Jennifer? Ela decidiu ficar no norte, contanto que você não se oponha. Não me oponho. E tu? Há muito trabalho para bruxos depois de uma guerra. Vou viajar para o leste, talvez para o norte. Cirilla disse... Ela pediu para que tu transmitisses alguma coisa? Ela lamentou não ter tido uma chance de dizer adeus. Ela realmente te disse isso? Mesmo? Não precisou. Ela queria fazer as pazes. Eu sei disso. Se não houver mais nada... Sim, mas podes ir. Bruxo. Não desejo vê-lo. Nunca mais. Precisa de uma ajuda com sua carroça? Não. Não é exatamente nossa. Tá mais para um veículo capturado. Pode-se dizer que é um saque. Devem ter abandonado na pressa. Para onde eu não sei. Seria uma pena se os retanianos o pegassem e pilhassem. Mudanças estão por vir. Acabamos nos acostumando. Sem os cavaleiros negros, os caçadores de bruxas vão chegar. Mas a vida continua. Temos que aproveitar o dia. Isso é verdade. Então vamos trabalhar antes que anoiteça. Tem certeza de que não precisam de ajuda? Acho que vamos conseguir dar um jeito. Pra onde tá indo? Estalagem mais próxima, que parece. É. Preciso encontrar alguém primeiro. No antigo acampamento dos Nilfgaardianos. Se cuidem.
Mestre Ort. Provavelmente ficou para trás. Tá atrasado. Soldados. Bloqueando as estradas, eu sei. Não importa. Tá com ela? Como combinado. Lâmina de 97 centímetros, peso um pouco abaixo de 1 quilo, núcleos de aço de siderita laminado em prata, glifos e runas por toda a extensão da lâmina e no punho. Linda. Já estou nesse negócio há 3 décadas. Só os melhores espadachins têm moeda para pagar pelos meus produtos. Quando eu digo que nenhum bruxo tem, ou até mesmo já teve uma arma melhor, você pode acreditar em mim. Sua reputação te precede, Mestre Ort. Nunca duvidei de você. A inscrição, como você pediu. Zirael. Andorinha. Runas de fala ancestral clássicas. Sem estilo, simples e precisas. Posso? É sua. Se quiser testar, fiz meus lacaios prepararem um boneco de treino. Aham. Seu pagamento. Somente joias, como pedido. Se estiver de olho em trabalho, eu soube que o Estrigue está espreitando a floresta de Maribor. Obrigado. Preciso passar na taverna primeiro, mas depois, quem sabe? Boa sorte no caminho, bruxo. Acabou? Sim. Ele acreditou em você? Eu não faço ideia. Pela cocatriz. E temos um novo contrato. Não vai pagar muito, mas acho que vale o trabalho. Andou ocupada? É sua.
espada de um bruxo. Andorinha. Linda. Posso? Aqui não. Você terá muitas oportunidades em breve com contratos de bruxo. Vamos tentar, então. Radovid tinha muitos defeitos. Era cruel e impetuoso. E tinha uma munição patológica. Mas ele era um gênio tático, e isso é inegável. Comandando forças muito inferiores que as de seus inimigos, ele derrotou facilmente o invasor do sul. A águia de Redan pôs todo o monte sob sua proteção, incluindo Novigrad. Com a vitória na guerra contra Nilfgaard, Radovid considerou essa hora ideal para sua caça às bruxas. Como já acontecera em Novigrad, as piras queimavam em Temer e Edir, terras libertadas pelo monarca da Redan. A fim de uma renovação moral, herbalistas curandeiros não-humanos, todos supostamente hereges, foram assassinados. Para muitos, a liberdade sob o cetro de Radovid foi mais trágica do que a servidão perante o outro. Contanto que os exércitos obtivessem vitória após vitória, os súditos de Emir permaneceriam absolutamente obedientes. Quando uma série de derrotas humilhantes acabou com sua fama de ser infalível, a oposição clandestina até o momento atacou. Os súditos do imperador que haviam dançado sobre os túmulos dos seus inimigos agora o enterravam. Muitos habitantes da ilha viam Svanhrig como uma marionete nas mãos de sua ambiciosa mãe. O rei, contudo, provou que estavam errados, governou independente dos caprichos dela e com uma mão de ferro. Cansado dos burgomestres e suas rixas incessantes, ele decidiu transformar as ilhas em uma monarquia absolutista, seguindo o modelo do continente. Ele atingiu seu objetivo, mas ao custo do sangue de muitos de seus conterrâneos. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, herdeira do trono de Nilfgaard, escolheu viver como uma bruxa no caminho. Geralt lhe ensinou tudo o que ele sabia, toda a habilidade que possuía, até que cada um seguiu seu rumo. Logo, rumores dos feitos do bruxo de cabelos cinzentos havia se espalhado pelas terras de Aruga até as montanhas de Kovir. Enquanto os monarcas moviam fronteiras e populações, o bruxo e Jennifer recolheram-se a uma vida calma e tranquila, longe da política. Eles tomavam café bem depois do meio-dia, frequentemente na cama, e passavam os dias em passeios preguiçosos e longas conversas. Chato, você diz? Talvez. Mas ambos queriam isso mais do que qualquer outra coisa.